Valeu muito a pena, foi uma, uma conversa única, não tinha tido essa oportunidade ainda na vida, foi a primeira vez, espero de muitas, foi, foi massa. Uma coisa assim que vou levar para a minha vida. Porque realmente, antes de eu mesmo falar alguma coisa, ele já veio e disse aquilo que eu queria, que eu estava a perguntar, ele já me, já, já me falou. Então assim foi uma coisa fantástica. E você acha que... Você acha, ou se quiser perguntar aí é pro seu mentor também, você acha que a gente vai chegar a um ponto que, que a gente consiga detectar, essas, se não pela mediunidade, que a gente consiga detectar essas presenças? Porque assim, eu acredito, Sim. já li também nessa, nessa parada, que nesses planetas tem ou tem vidas que a Sim. gente não consegue enxergar, que são matérias muito menos densas do, do que a gente, matérias que nenhum, nenhum equipamento não, a que a gente verdade, tem. Aqui vou verdade, consegue... vou falar a verdade pra você. A gente, o que acontece é que esse é um tema muito, muito complexo. Uhum. Mas assim, eu acho, eu já vi quatro vezes alienígenas. nas quatro vezes eu fui avisado antes pelos espíritos. Uhum. E uma delas, inclusive, eu filmei, porque como ele me avisou antes, eu me preparei para filmar. tá você está tá. no meu YouTube, chamar Ovni Espiritismo Raiz, coloca o Espiritismo Raiz Ovni, vocês vão ver. Então, assim, eu me preparei em todo esse processo. Né? Antes de filmar, me preparei mais ou menos. Mas, nesses outros processos, as quatro vezes eu vou contar rapidamente. O eu estava em Las Vegas, eu estava me preparando para ir num ponto que os caras falaram que dá para ver extraterrestre. O então, meu irmão falou assim para mim: não precisa ir. Você quer ver extraterrestre? Eu vou dar um jeito. Uhum. E apareceu uma, uma nave prateada, era num sol lascado, Las, Las Vegas do deserto, não tinha uma nuvem. A nave virou a luz para mim, velho, e ficou muito forte e aí o que aconteceu passou um tempo a nave desapareceu passou uns minutos vieram os caças da, da... americanos porque tinha uma base lá perto os caras detectaram a nave então mandaram os caças para achar para ver o que estava acontecendo da outra vez eu tinha falado para minha ex que os espíritos disseram que eu vim para a terra uma época e aí ela falou: Você tá ficando louco? Você é louco? Você vai falar isso os outros caras que vão querer te internar e tal. Aí eu pedi uma prova e a gente tava nesse dia voltando para casa e a gente viu uma nave gigante, gigante. Ela acendeu, não só a gente, como outras pessoas viram. Nós procuramos e não encontramos mais. Depois ela apagou. E aí foi essa vez. É, na verdade que eles me avisaram, acho que foram três. Não, eu tô falando quatro, mas foram três, porque da outra vez eu não fui avisado. É, então foi. E a, e a outra eu filmei, que é essa daí que tá aí. É que eu me lembro que só essas três. Então, assim, eu fui avisado antes. Então, eles têm comunicação com eles. Então, o que, que eu entendo, tá? Por que, que a gente olha para Marte e não vê vida? Eles estão na mesma dimensão que a gente. Mas, como a gente é meio burro, eles não querem é, deixar a gente alarmados. eles não deixam a gente ver. Uhum. Eles não deixam a gente ver. É proposital isso. Isso porque, se você lê, por exemplo, tem dois livros que o Chico Xavier fala da vida fora da Terra. Um deles é A, a Carta de uma Morta que a mãe dele fala o segundo livro que ele psicografou que ela está em Saturno e ela olha para e ela, ela vê o povo lá de Saturno olhando a gente uhum. né na, na verdade acho que eles não olham a gente Eles estão lá de boa que eles são super evoluídos embora meio feios e outra é o Humberto de Campos que conta que eles estão lá em Marte olhando o povo da Terra e falando meu esses caras têm que melhorar o negócio é mais ou menos assim resumidamente então quer dizer isso? Quer dizer que eles conseguem ver a gente? Então como é que a gente não vê eles? Entendeu? Então o que eu entendi pelo que meu mentor me disse é que eles colocam medo de uma capa em torno da Terra. Uhum. Tipo assim a gente manda uma sonda para eles que é uma tecnologia banal para eles, eles vão lá e, me... e põem uma capa invisível na sonda, entendeu? E aí eles não eles não veem a gente porque a gente vê os extraterrestres. No nosso nível evolutivo ainda vai ser muito uhum. Prejudicial, entendeu? Para tá. o processo todo. Então é essa a, a ideia. Porque se, se você falar que não, você está indo contra Chico Xavier. Porque Chico Xavier psicografou um livro de Humberto de Campos falando que eles estavam olhando para para Terra e vendo a gente aqui vacilando. né? Uhum. Olharam para o funk e falaram: Mano, os caras estão tocando <laughs> funk, velho. Desiste, desiste. O cara falou para o chefe: Vamos reiniciar, vai, vamos. Deixa eu mandar uma, uma arma nuclear. Não, não é brincadeira, não tem nada.